Thank you.
Paz Deus com todos. Moisés Ferreira, uma grande honra tê-lo aqui. E a gente queria dedicar esse vídeo, esse hino, ao nosso querido irmão Agil, que está fazendo aniversário, que é violinista e violoncelista também. Deus abençoe a todos. É um prazer. Né? Prazer é meu. A gente vai gravar mais alguns aqui para postar. Aproveitar, não posso deixar essa oportunidade de escapar. Deus abençoe. Amém. De coração. Amém. Viu? Amém. Paz Deus com todos.